Obrigado, Tuan Souza. Valeu, Fernando Vargas. Obrigado por compartilhar seus lindos. Deus abençoe vocês, hein? Alex Witkowski. Witkowski, é isso mesmo? Obrigado pelo like, mano. Bom dia, querido. Tenham todos um ótimo dia. Que Deus abençoe vocês, tá? Bom dia, Junox. Like, mano. Bom dia, querido. Tá na área. Bom dia, mano. Semana para nós todos, mano. Tamo junto. Nós, Junão. Só falta o teto aqui, ó. Esse chat já tá avançado. Fazer um grande salto. Esse pedaço já. Bom dia, Fernando. Uma ótima semana para você também, abençoado. Um dia iluminado, desejo mesmo. Em nome de Jesus, meu. Abençoe todos vocês, galera. Pronto, arrumadinho. Cadê o celular? Oh, meu Deus, deixei lá atrás. Falta uma coisa, deixa eu abrir aqui já. Ai, meu Deus. Seja um dia iluminado, meu pai. Trava não, celular. Trava não, meu filho. Trava não. Que raiva, mano. Demora da bexiga. Que é isso, Willis? Ainda mostra tudo mesmo, né? Obrigado, Vitor com Ferreira. Bom dia. Tô animadão já. Pra guerra? Amanhã, mano. Amanhã, meu dia de sofrimento. Vocês gostam de me ver sofrer, né? Essa luz tá muito clara, né, gente? Só terminar aqui. Que belezinha! Que belezinha! Pronto, vamos lá, família. Salve, Gustavo Oliveira! Gente, se possível, deixe um like também no Face, tá? Vamos dar um engajamento aqui. Fight. Vou ver se eu desligo. Acho que eu já vou deixar desligado, mas ela vai ficar esquisita. Deixa eu assim. Tá bom. Cara de nerds. Online. Vamos lá, vamos lá. Tô se querrando. Nossa, é foda, mano. Nem me lembra isso. O bagulho é embaçado, pai. Nervoso é, mano. Nervoso. Feliz Páscoa atrasado, obrigado. Quero ovos. Quero ovos, Nilza. Que frio, mano. Caraca, mas eu começo a jogar, acho que eu fico com calor. Combat League, ranked. Tá meio friozinho aí onde, da onde vocês são, gente? Vou colocar o cabo no controle, eu prefiro jogar com o cabo. Vou fazer o seguinte, gente. Deixa eu
Brian Lohan. Só quem veio logo de cara. Aí. Rain. Respeito gordinho. É, joga, mano. Morreu, Gabriel. Deixa eu ver quem eu vou escolher aqui. Eu vou de sub, né? Sub-Zero. Esse aqui, ó. The Hourglass. Nemesis, logo cedo, né? Começa a Guerra das Torcidas. Amanhã às 7, Rian Barros. Amanhã às 7. Vamos apanhar um pouco, né, pra começar o dia. Nem olhei a variação que ele pegou, mano. Esse bagulho é foda. Pra não ter o barra. Olha os passamentos do bagulho. Poxa, já deu Crush Glow? Não contei. Deu nem pra noiar um slide. Primeira luta ainda, vixe. Round 2, fight! Já dá roubo, de novo! Brincadeira esse bagulho, mano. Deu nem graça. Jonas Domingos, obrigado por compartilhar. Paulo César, obrigado por compartilhar. Ah, não tô afim de jogar de cabal, hein, mano. Deixa eu ver aqui. Cabal não dá muito certo com essa variação do bem, não. Dá, né? Mas tem que evitar pular. Vou jogar de... Cassie Cage. Shinnok Bone. O Everton Barros, obrigado pelo like, mano. Ainda tô com os braços até pesados, tá ligado? Fica difícil jogar, mano. Round 1, fight. Comi posição. Agora eu não posso mais quebrar, que ali é perigoso, né? Caralho, que boneco do inferno, mano. E eu não sei jogar assim com ele, ó. O que eu vou fazer aqui? Eu aperto, o cara me acerta, não tem jeito. Round 2, fight! Logo uma luta. Esse
cara aí é bom, viu? Melhor range do Brasil. Da primeira luta. Salve, Gamer Pob. Beleza, pai? Pronto. Final round. Fight. Eu vou pegar esse macete dele depois e vou... Ai, cara, mano. Deixei errado. Ah, já era. Ai, não. Ai, não pegou. Tentei espaçar, mas não deu. Mas foi bom, foi bom, foi bom. Perdemos. Vou arrumar um placar aqui. Uma derrota, né? Zero vitória. Certo, família? Mãe, faz favor de ganhar. Online, não deixe de seguir sua página. Não, não aceito. Não aceito. Não. Hoje não. Hoje é o penúltimo dia da Liga de Combate. Amanhã eu aceito jogar X1 com a galera. A partir de amanhã dá pra jogar. Salve, Felipe Matheus. Ah, deixa eu fazer uma coisa aqui. Agora já era. Vou jogar uma Durin. Rain. Jackie Bruce. O boneco é um capetinho. Vamos ver a variação dele. Deixa eu ver. Ajoelhada, finalização letal e foguete. Ah, é diferente essa boneca desse cara, hein? Obrigado por seguir aí. Arthur Vasquez. Os caras estão espaçando bastante. Se o cara bater, é melhor andar pra trás. Usar o médio, cara. Ah, era, perdi. Usar mais o médio dele. Brutality. Dois milímetros jogando essa hora, cara. Jackie Briggs wins. Caraca, logo de cara, logo você, pai. Eu já seguia você, Facebook. É, mano, direto, meus seguidores diminuem, ô Brian.
Você é louco. Direto diminui. A plataforma é louca, tá ligado? Eles tiram os seguidores e pá. Valeu aí pela presença e por me bater logo na minha primeira luta. Vou jogar uma de Cabal pra ver se... Cabal. Tô sentindo os braços pesados ainda, mano. The Hourglass. Fazer um exercício antes de jogar. José Ferreira, obrigado por compartilhar aí, mano. Mas é, quem puder seguir meu canal lá no YouTube, tá? A live tá on lá. Se quiser assistir na TV até... Mas primeiro deixa o like aqui no Face, assiste aqui uns 5 minutos e depois vai pra lá se quiser. É, tem uns caras que jogam com essa variação. É, também ela é forte essa variação. Agora eu vou incorporar o louco. Aí, ó, soltei a defesa, baixei, mas era tarde. Ele tá agarrando toda hora. Nossa, esses mísseis é forte, né? Que isso? Essa boneca é embaçada, mano. Até a variação dela dá trabalho. Olha dos frames dela, tá ligado? Round 2, fight. Poxa, ali não dava tempo. Ó, próxima dessa que eu levar é Crush Blow. É, se fosse amplificado. Caraca, mano, devia ter usado a barra. Tomei. Ah, não. Nossa, logo o Shoryukens. Ah, não deu. Perdi. Joga. Guys. Guys aí levando várias no meio da orelha. José Alisson, obrigado pelo like. Olha a loucura. Cabal é noiado, mano. Cavalo. Meu cavalo. Deixa eu abrir um negócio aqui na minha Steam. Steam. Atualizando o Steam. Quer ver a Steam aparecer bem na minha frente aqui, na hora que não é pra aparecer? Lá, tô falando. Tô falando. Deu sorte. Nem sempre dá pra dar antiaéreo, não. Deu sorte, papai. Repetindo. Atacando. Ele ia dar outra garra. Eu me ferrei. Já era. Perdi, então estou aqui no canto. Pode vir. Fazer as loucuras, sim. Sem medo. Round two, ó, fight. Essa loucura aqui que dá. Ah, não foi. Ah!
da noite. Vai me soltar aqui no canto de novo, não. Não. Oh. Me pega, mano. Pra mim ter feito frente, nem eu fiz com o Link lá na Guerra das Coisas. Na próxima eu vou te pegar. Final round, fight. Uma de spawn, joga. Calma aí. Ah, por que não deu Crush Blow? Fiquei que nem tonto aqui esperando. Eita. Quebra. Ai, que gostoso. Não, Cabal. É isso aí, mano. Ninguém vai separar. Cabal wins. Ganhamos, né? Ganhamos, né? Já ganhou mesmo? Já ganhou. Já viu que não dava mais. Cavalo. Online. Meteu o Kitality no jogo. Combat League, rank set. Pau brabo, cê é louco. É, Felipe. Fala comigo, Don Sica. E aí, Rafa Marim? É o Rafa aqui do Face, né? Pediu pra mim, joga uma de spawn, Gabriel. Gabriel tá aí? Rapaziada, quem puder seguir meu canal lá no YouTube, galera, segue meu canal lá no YouTube lá, tá bom? Preciso bater 1000 seguidores, galera. Sem contar que eu tenho que fazer 4000 horas de live pra conseguir monetizar lá, mas eu vou conseguir, mano. Tô guerreiro, já tô com 95. Meu Deus, vai demorar, mano. Ace Space. Nossa, que brabo. Esquecendo de fazer o bagulho. Então vão sumir e eu não salvo. Cadê? Tá aí o Gabriel? Se o Gabriel não tá, eu vou jogar com outro. Vou jogar com o show aqui. Não é de Jade. Jade. Lag é, Wi-Fi é uma merda, mano. Tem uns Wi-Fi que até vai de boa, Felipe, mas a maioria é lixo. A maioria é lixo. GGGGG, valeu, José. Não tem como fazer combo? Como assim? Faz esse ataque que termina pra cima. Isso aí vai ser difícil entender que ataque termina pra cima, né, parça? Maurício Esselen, meu brother, bom dia. Obrigado pelo like. Gamer pobre, vai treinar para a Torre Calabresa. Ah, tô tentando treinar aqui, mano. Ah, seja o que Deus quiser, mano. Não tenho surpresa nenhuma pra galera, não, tá ligado? Mesmo cicatriz e já era. Scorpion. Tank Garage Bunker. Cara, eu não tô afim de ficar esperando, não, mano. Do jeito que o cara colocou pra jogar lá e foi dar uma barrigada. Vou espancar o boneco dele. Tô sem paciência hoje. Tentando descobrir. Round 1, fight. Oh.
poderia vencer? Não, mas pode ter certeza que se eu não, fiz alguma coisa é porque não dá. Deixa eu ver. Ah, eu tô esquecendo de usar uns golpes dela, mano. Por isso que eu... Tem que aprender a jogar com essa, boneca. Até que não tá tendo lag não jogar com esse carinha aqui, gente. Mo várias vassouradas, mano. Já perdi assim também. Entendo a raiva que dá. Jonathan Duarte aí, obrigado por seguir, mano. Liu Kang. The Hourglass. Tem que saber. Joga pra cima, você falou? Acho que foi isso, né? Nossa! Certinho. Eu sofro. Ixi, perdi. A Lotus Branca tá pronta. Vai se ferrar, noia. Final round. Fight. Ai, droga. Caramba, não deu certo. Droga, vou perder. Ah, miserável. Já era, mano. Lucas Almeida, obrigado pela voadeira no like. Fatality. Jade wins.
Eric Cleide CP, obrigado por compartilhar, seu lindão. Deus abençoe, mano. Putz, tirei o seu Deus, cara. Sei como é quando a gente joga pela patente. Nossa, dá um ódio tão grande. Online. Vou Combat fazer o seguinte. Pô, tô quase chegando em Deus, mano. Será que eu vou chegar ainda? O que vocês acham, gente? Uso frente e agarra. Mas sim, Diego. Cadê o Brian? Cadê o Brian? Não, não é esse. Sai fora. Precisa apagar, deixa aqui, ó. Brian. Nem tudo se sabe. Se copia. Valeu, Diógenes Wesley Domingues. Salve, meu querido. Pode dar uma ajeitada aqui no meu cabelo, gente? Tá tudo meio torto. Ah, eu perco toda a beleza, né, gente? Galera, segue o canal do Sica lá no YouTube e ative as notificações, tá bom? Vou ver quantos seguidores não estão lá pra saber quando alguém seguiu. Porque às vezes a pessoa fala, ah, eu segui, mas não seguiu. Tá me enganando ao vivo. Tentando, pensando que me engano. Né? Ó, tô com 626. Quem vai lá seguir agora? Vai logo que eu já tô perdendo paciência, mano. Pelo amor de Deus. E poder ir lá deixar o like só lá no YouTube, tá, galera? Gente, eu tô contando com vocês. Eu preciso, mano, desse engajamento. E eu conto com vocês, tá bom? Ajuda o pobre. Fala pra eles, Fernando. Pô, mano, nem todo mundo tem a mesma coragem, mano. Eu não vou lá mais tarde no YouTube. Não, vai agora, pô. A live tá ao vivo lá, Predador. Vai lá, pai. Pode ir agora, mano. Não precisa ter medo, não. Vai me encontrar lá ao vivo e a cores, pai. A nada. Vai escrever Cicatriz Games. Não precisa de nenhuma letra maiúscula. Do mesmo jeito, ó. C-I-K-A. E, ó, vou mostrar meu canal aqui pra vocês, vai. Melhor. E, ó, vou catar aqui, ó. Fazer isso aqui, ó. Aí, ó. Esse é meu canal no YouTube, ó. Aí, ó. Cicatriz Games. Olha lá, ó. 626 inscritos. Eu vou deixar aqui pra mim mostrando. Aí, como eu faço pra saber se alguém... Eita. Eu apertei, não era pra apertar. Que merda, hein? Aí você, eu dou um F5 assim, ó. Não aumentar o número porque ninguém se inscreveu, ó. 626. E ativem o sininho, galera. Não esquece de ativar o sininho, tá bom? E ativar o sino também, pô. Ajuda nós aí, família. Vamos com vocês. Live tá ao vivo lá, ó. Esqueci de mostrar, ó. Mesma live, ó. Aí, ó. Aqui, ó, ao vivo, ó. Tá vendo? Ao vivo, Mortal Kombat 11, PS5, KL da Depressão. Ao vivo, ó. Tá, beleza? Ao vivo, seu... Cavalo. Cavalo. Vamos lá, gente. Pelo amor de Deus, mano. Oh, caramba. Spartanos. Meu amigo Spartans. Véio do sal. Véio do greve. Jade. Kugel Khan. Tarkatan Warcamp. Bom dia, Aline Stephanie. Tudo bom, jovem? Deixou o joinha lá, Gabriel? Obrigado, você é demais, cara. Ó, tem. Round 1, fight. Ok. Já começou. Roberto, bicho. Por que será que tá escrito Roberto? Né? Devagar. Round 2, fight.
Bom dia, Elaine, sua linda! Tudo bom, minha querida? Como você tá, jovem? Fala comigo! Já fui lá, meu nobre. Você tá como DJ Carlos. Você podia ter comentado seu cavalo. A live tá ao vivo, eu ia ver ali. O cavalinho de teta. Scorpion. Shinnok's Bone Temple. Com a cabeça pegando fogo. Tá me ligando aqui, mano. Dava pra não ter defendido. Round 2, fight! Quase, quase. Já tentou jogar com o Fujin? Já, mano. Sou ruim pra caramba com eles, tio. Round 1. Fight. Ah,
ferrou, perdi. Que merda. Essa bosta. Jovem-se melhores. Round 2, fight. O portalzinho chato, viu? Ah, deu o gancho muito rápido. Nossa, chato isso aí. Ele é forte, né? Volte agora para o submundo. Scorpion wins. Obrigado, Anderson Marley. Online. Combat League. Salve, meu querido. Gin, eu sou bem ruim, quer ver? Eu vou jogar uma com ele. Comentou, deixa eu ver. DJ Carlos ali, agora eu vi lá. É, ops, aqui de novo. Tarde veio. Veio. KKK, o cara. E você, a live está travando por aqui. Mano, fecha e abre pra ver. Porque pra mim tá mostrando tudo normal ali, tá ligado? DJ Carlos, beleza. Obrigado, hein. Deixa eu abrir no meu celular pra ver. Nossa, já deu calor. Vou tirar essa blusa. Sabia que ia dar calor. Mostrando logo um comercial aqui, vai a merda. Galera, segue nós aí, família. Sub-Zeros. Vou jogar de sub. Vamos aí. Jogar de fugir, se eu perder, eu pego sub-zero. Felipe Romero, obrigado aí pelo follow, meu querido. The Joker. Tá bem-vindo aí. Raid do velho do Grab e do D2. Valeu, véi! Ver quem eu ia jogar? Ah, o Fujin. Fujin. Black Dragon Fight Club. Cheguei com a Cetrion. E aí, Felipe, beleza? O Felipe lá do Face? E você não pegou seu cabal? O Espartano joga bem. Não, não tô jogando com o intuito de ganhar ou perder, não. Tanto faz, o Thiago. Tô testando os bonecos, entendeu? Ligando se eu tô ganhando ou perdendo, entendeu? Pra mim, tanto faz. Mas já errei. Né? Eu erro muito com esse boneco aqui. Por isso que eu não gosto dele. Eita, que agarrão foi esse? Caraca, 10 metros de distância, mano. Puxa, fica rolando. Não dá, mano. Merda do caramba essa caixinha. Desculpa. Ai, se pega. Se pega. Round 2. Os dois cansos. Daqui a pouco. Yeah.
Esse bagulho pega, eu vou querer pular, mano. Às vezes dá certo. Eu sou teimoso demais, mano. Valeu aí a galera que veio do véio aí, ó. Obrigado, Espartano. Tenha um bom dia aí, rapaziada. Deus abençoe todos vocês, tá? Sintam-se em casa, sintam-se à vontade. Vou jogar uma de Cascade agora. Sub-Zero. Daqui a pouco eu vou de Sub-Zero, mano. Sub-Zero eu já jogo há bastante tempo, tá ligado? É bom ir aprendendo outros macetes. Eu vou jogar uma de sub. Não, deixa eu ver. Sub-Zero. É esse? Tem magia amplificada. Dependendo de como esse cara jogar, eu tô na roça. Salve, Sica, biscatão. E aí, Tecnos? Como vai, gatão? Joga uma Kakesse. Putz, Diego, pior que eu ia jogar Kakesse. Pior que eu já jogo Diego Disturbed. Tirei falta dela no MK12. Ah, acho que ela vem, pô. Eu acho que ela vem, hein. Ó, se fizer, você tem que abusar disso aqui, ó. T4. Ai, vou no meio do meu golpe. Noia. A bengala do Coringa dá trabalho. É bengalão, né, rapaziada? Tô longe dessa caixinha. Com certeza ele errou o cancel. A Nerd Guy e você também. Bengalão, mano. O bengalão do bicho pega longe, mano. O bagulho arrasta, mano. O bagulho arrasta. Tem alcance do caramba. Outro dia eu acho que eu fui jogar de Milena contra ele, mano. Nossa, não dava, mano. Não dava, mano. Tadinha da Milena, mano. O bicho é bem galudo, pô. Primeiro overhead, hein. Jogar com sub, né? Só ficar dando overhead. Depende da situação, né? Vou ter que... Oh. Uia, que delícia. Nossa, tira o clipe, que isso foi muito bonito. Também sou bem galudo, olha que safado. Hello, e aí Jairo? Jairo Galvez. Buenos dias, muchacha, a live daqui é melhor que a do... Pode crer. Lá é bom porque às vezes quer assistir na TV, né? Rapaziada, quem puder seguir meu canal lá no YouTube, tá, galera? Vocês estão assistindo a live aí, ó. Sejam todos muito bem-vindos, viu?
Deus abençoe o espartano. O velho saiu pra trabalhar, né? Acho que ele nem deu um salve aqui. Vê. E não, né? Não. Lá ele, o Felipe mete o louco. Round 1, fight! Se ele tacar a caixinha no chão, gente, vocês vão aprender uma coisa aqui, se vocês já não sabiam. Olha o Jairo. Ah, não pegou, mano. Esse Coringa é perigoso quando ele tá com esse bump aí. Nossa, tomei, cara. Nossa, eu não tinha pulado. Caraca, você é louco! Vou acabar com você. Round 2. Olha o Mercy. Fight. Munição. Oh, droga, olha lá, tô falando o bengalão do bicho. Mesmo tendo abaixado, eu levei, mano. Ele esperou pular pra dar o Force Block. Quase eu pego ele, mano. Ah, mano. Arrisquei demais, já era. Não era pra ter feito isso, não. Tá bom, mano. Fight. Ai, que e não deu certo. Isso foi a minha derrota, hein? Ainda não. Rapaz, que luta, hein, mano? Mano? Luta braba essa, hein? Oh, fake! Como é que é? Fake 3Z, valeu aí pelo follow, mano. Seja bem-vindo. Bem-vinda. Obrigadão, viu? Rapaz, tem que ser paciente.
De virada. Come back. Comeu back. Fala, monstro da Guerra das Torres. Só hoje consegui te parabenizar. Tamo junto. É nóis, Fernando Fernandes. Deus abençoe. Tira o clipe. Tira o clipe, Diego. Quem foi que tinha pedido pra me jogar de Sub-Zero? Aí, eu joguei de Sub-Zero. Online. Combat League. Ranked set. Sub-Zero foi o Davi ali, ó. Davi. Tão... O Ari. Sifa, obrigado pelo like aí, mano. Rodolfo Diogo. Scorpion, Sub-Zero, Kotal Kahn, Shirai Ryu, Fire Garden. Por que ele tinha pedido pra me jogar uma com o Duskan? Falei que tava biscatão. Que papo é esse, Tecnos? Scorpion. Quem foi que tinha pedido pra jogar uma com um dos cantos? Eu não vi a variação do cara, mas já sei, cara. Isso que eu tava usando pra fazer. Mas aí é loucura demais. Pô, não quebra não essa merda, cara. Acredito, mano, quando eu ver essa. Caraca, que raiva. Perdi. Nossa. Round 2, fight. Como assim, mano? Já deu tempo do cara dar um Flawless Block. Eu tava negativo ali. Farofa bastante, né? Sub-Zero que é embaçado, enfrentado. É, vou jogar Split 6 sim, Hélio. Vou até dar um tempo de MK quando começar a jogar Split. Ah, vai se lascar.
Era pra ter dado só um soco. Bela Artuera, hein, mano? Deu certo. Quem foi que tinha pedido pra me jogar com o Duscan? Emanuel Pinheiro, obrigado pela rosa, querido. Obrigado por seguir também, mano. Seja bem-vindo. Yansp, obrigado por seguir também. Eu escolhi o Sub-Zero. Que Bela Artuera, mano. Cara, nem eu tava esperando por essa. Josué Souza, salve, mano. Olha que droga, não fez nada. Mas arrebentou, hein, família? Deu não pro Sub-Zero. Ah, eu joguei um pouquinho com ele, mano. Vou jogar com ele já, o Diego. Eu treinei quase todo. Nossa, não tem um coxa, bro. Gostoso, hein? Só foi boa, joga. Nossa, espanquei, hein, mano? Caraca. Você vê como o boneco é forte, mano. O Sub-Zero é forte, mas, mano, esse boneco aqui é embaçado, mano. Deixa eu tirar o cabelo do joelho aqui, rapaziada. Taste Green Game. E aí, professor Stevenson? Over Taste Green Game. Fatality. Kotal Kahn wins. GG, é nóis. Caraca, essa luta. Jogo do Rambo. Vou jogar daqui a pouco. Vou jogar uma com o Shao Kahn aqui. Shao Kahnos. Online. Combat League. Ranked set. O time Street que prestou foi o 3 Alpha. Não, mas esse 6 vai ser muito louco pelo jeito, Diego. Vai ter várias mecânicas. Um bagulho chamado Drive, tá ligado? Eu não sei explicar direito.
Mas quando, parece que, segundo o canal do Ariel lá, tá pra sair um beta aberto pra todo mundo. Vou logo fazer o seguinte, vou fazer algum esquema no meu PC pra não ficar jogando beta até o dia do lançamento. Não sei se eu vou conseguir, né, mas se der... O cara sempre hackeia, tá ligado? O cara hackeou nessas últimas vezes, mas eu não... Vacilei, tipo, nem procurei saber. Aliás, acho que eu nem vou fazer isso. Mas pra quem quer ficar treinando antecipadamente, às vezes é bom. Eu marquei a vitória quando eu ganhei agora. Tipo um Bruce Lee no MK6, Carlos. Ou no Street 6. Tô viajando aqui pra mim, tá? Mano, eu tô querendo jogar aqui o Resident Evil 4, o modo mercenários. Eu tô quase chegando em Deus, mano. Se eu começar a levar a sério aqui os jogos, dá pra, as lutas dá pra chegar, hein. Olha o Douglas Luan. Shao Kahn. Liu Kang. Cuidado com compartilhar, Douglas. Seu sumido. Cavalo. Ali o Kang, mano. Não dá nem pra brincar. Eric Frank Oliveira. O Eric aí que gosta do Shao Kahn chegou na hora certa, hein? Sem vergonha. Nemesis. Quase todos é Nemesis, mano. Não tem jeito. Round 1. Fight. Parou o pá. Não era pra ter amplificado. Ah, vacilei, mano. Mas deu certo. Round 2, fight. Demorei a apertar. Médio do Liu Kang não dá, mano. Encostou você aqui, já era. Perdi. Acabou. Olha, ia ser um combo legal. É. Alguma coisinha eu sei fazer. Tentei fazer um pix pra você esses dias, mas não consigo. Tentei pelo celular da minha esposa. Mas eu digito esse pix que você colocou, mas não vai. É, não chega nem lá no site? Agora vai, eu vou te mandar o link direto. Agora vai. Quer fazer algum pix aí agora? Aí, ó. Só clicar aí, ó. Só clicar aí que vai. Sem dúvidas que vai. Vamos jogar uma de Cabal contra o Liu Kang? Precisa aprimorar mais o Cabal contra esse boneco. Aí, ó, só clicar em cima. Cadê?
Valeu, Maximiliano Guedes. Obrigado por seguir, mano. Obrigado a todos que estão me assistindo aí, tá, galera? Deus abençoe vocês. Cabal. Testar. Tournament. E aí, Natus? Opa, opa, opa. Round one, fight. Cabal, mano. Round 2, fight. Peguei o Klaus. Ia dar um agarrou, mano. Muito boa a conversão. É voadora. Largado demais. O Liu Kang de perto é embaçado. Ah, droga. Ai, tomei outro. É corajoso você agarrar. E aí, Johnny Santos, beleza, pai? Pra ver se como você. Demorou, Apolo. Amanhã eu vou estar jogando com a galera, hein, mano. Depois eu vou colocar meu Discord aí na descrição, aí na minha bio. Aí vocês vão lá, entra no meu servidor do Discord e coloca o nome na fila pra jogar, tá ligado? Salve, mano. Como tá o sal? Ah, tô tranquilo quanto tá sal, Valdir. Tô bem suave, mano. Até agora, né? Até o jogo não sair meus comandos. Aí eu fico bravo pra caramba. Jaquinha. Pedro Paulo Souza. E aí, mano, Pedro? Ah, rapaziada, já vou depois dessa luta aqui, ó. Depois dessa luta não, vou dar um tempinho ainda. Deixa eu ver, tem o quê? 1h15 de live. Vou esperar mais 10 minutos. Vou jogar essa luta e mais uma. Vou sortear um gift card do Xbox Game Pass Ultimate, tá? Pra galera que é apoiador. Assinante pelo Face ou assinante pelo Pix, aí livepix.gg/cicatrizgames. Xbox Game Pass Ultimate pra você usar no seu celular, pra você jogar, onde você quiser, tá ligado? Let's go.
pra eu ganhar, ah, eu não. Mínimo é pró de cabal, vai. Round 2, fight. Olha, soco não pegou, não saiu flawless blockers. Tome. Eu ainda acertei, mano. Rapaz, espancality. Rapaz, que luta da bexiga, mano. Doido, mano. Tem que manhaço mesmo. Mano do céu, mas eu jogo conscientemente, tá ligado? Dependente de eu ficar pulando isso e aquilo, mano. Cara, eu tô jogando conscientemente, mano. Eu não tô fazendo qualquer golpe, não. O agulha é louco, papai. Mexe com nós, não. Crossplay, né? Como assim, Apollo? O jogo é crossplay com Xbox, mano. PlayStation e Xbox. As plataformas não dá, não. Galera, torne-se apoiador aí, ó. Vou sortear já já o gift card. Aliás, acho que eu vou sortear à noite. É isso mesmo, galera. Vou sortear à noite o gift card. Pra dar tempo de quem não é apoiador se tornar apoiador. Cabal irado. Oh, valeu, Henrique Cassiano Dantas. Rapaziada, e pior que eu converto, mano. Amanhã, ah, vamos ver, né, mano? Não sei, ô Carvalho. Não sei, mano. Depende do nervoso do meu oponente, ó. Torne-se apoiador, galera. Além de você ajudar eu a continuar com esse trabalho, tá? Você ainda vai concorrer. Me ajuda aí, família. Obrigado por seguir aí, Apollo. Peguei um maluco hoje que só dava dois golpes repetitivos. Ah, o jogo, né, mano? O cara vê que você tá aceitando, o cara faz, mano. O cara vê que você tá aceitando. Já perdi aqui de vários jeitos idiota, mano. Vou pegar minha água aqui, gente. O gordinho voltou. Como que pega essa skin do Cabal? Peguei jogando aqui, a Liga de Combate, mano. Na temporada das skins que veio essas skins aí. Inclusive, eu tenho a do Baraka também. Eu ganhei na mesma temporada. Vem ela, vem... Vem ela, vem a do Cabal, do Baraka e da Cetrion. Esse Pix que você colocou não é pra digitar no aplicativo do banco? Mano, você faz o seguinte. Deixa eu mostrar na tela pro menino como é que faz, galera. Só um minutinho. Gente, segue meu canal lá no YouTube, gente. É esse aqui, ó. Deixa eu ver se alguém seguiu, ó. Aqui, ó. Deixa eu ver. 626. Opa, 628. Vou colocar ali na tela ali pra você ver, mano. Calma aí. Você faz assim, mano, ó. Aqui você vai pôr, por exemplo, ó. Quer ver? Vou apagar isso aqui. É, você vai colocar aqui, ó. Vou colocar seu nome. Caramba, eu tô com... Eric, ou o que você quiser escrever. Mensagem. Salve, mano. Aqui você vai pôr o valor que você vai mandar. Por exemplo, 10ão, 1 real, vai 1 real a partir de 1 real. Ou quem quiser se tornar assinante é aqui, galera. Clica do lado, ó. Me ajude a continuar com as lives. 10 reais, tá? Assinar plano. Aí você dá continuar aqui no caso, ó. Você preencheu, você dá continuar. Aí vai carregar aqui, ó. Pagamento por QR Code ou Pix. Aí você dá continuar aqui, ó. Você copia o código Pix. Aí, ó. Tá copiado, tá ligado? Então você mira um celular aí, se tiver no computador. E já era, pai. Entendeu? Qualquer coisa eu mostro de novo. Caramba, eu nem ia jogar de Cabal essa daqui. Acabei pegando. Tá jogando pelo PC? Não. Tô jogando pelo Play 5. É difícil jogar no PC, eu não curto muito não, sabe? Esse cara não sabe jogar de Jack. Também ele sabe, mas ele ficou perdido, mano. Às vezes, né, que o cara não sabe, né? O cara fica perdido quando joga contra o Cabal. Não converti.
soltei. Seguro. Nossa, conseguiu entrar. Você acha que tem como ela voltar? Você tem como pegar ela ainda? Eu não sei qual é a sua pergunta, Fábio. Eu pulei errado. Eu tava achando que eu tava do outro lado. Poxa, eu achei que eu não tinha barra. Isso aqui tá assim. Ele continua te dando trash blow ali, ó. Sim, sempre volta, mano. É tipo uma roleta. A KL é uma roleta, mano. É uma roleta, vai rodando, rodando, rodando. Sempre vai voltando, mano. Nessa, essa KL aqui eu tenho todas as skins, mano. Eu ganhei aqui, tá ligado? Eu não sei qual que é a próxima KL. Tem uma par de mana aí que manja. Saber qual que é a próxima. Gente, qual que é as próximas skins? Quem sabe? O Jimmy que sabe. O Jimmy eu acho que não tá na live, safado. Não, pelo PC, mano. Não dá pra fazer live pelo Play, não. O único lugar que dá pra fazer live no Play é na plataforma roxa. Acho que na vermelha também. É Randy? Como assim, ô Paulo? E aí, PH, beleza, pai? Salve, Lelego. Lelego Power. Lelego joga muito também, viu? Sei lá. Próxima guerra vai estar lá, né, não, Lelego? Tentei o anti-aéreo. Anti-aéreo. Mano, ficar tentando dar anti-aéreo nesse chute do Cabal aqui é pedir pra perder. Errei. Ah, é aleatória? Os caras vêm falar, essa próxima KL vai vir tal. Os caras metem o louco então, né, Paulo? Eu nem sabia, pai. Queria que ele pulasse. Ai, que droga. Bro. Finish him.
tinha até uma lista da KL na ordem certa. Eu achava que era em ordem específica. Eu também, porque eu sempre vi o Jimmy falando, vai ser tal. Mas se o PH falou, tá falido. Galera, quem pode seguir meu canal lá no YouTube lá? Cadê o mano quer fazer um Pix aí pra nós aí, não tá conseguindo, mano? Que é isso? Ajuda o pobre, cristão. Pelo amor de Deus. Ô, mano, que é isso? Ô, cadê meu Pix, Eric? Ô, mano, tô precisando, cara. O cara parece que quer mandar, ganhou na Mega Sena aí, pô, quer mandar uma nota pra nós, mano. Online. Combat League. Ranked set. Tony Vieira, obrigado pelo like, seu delício. Não posso, safada. Chão é lava, pá, sempre. Partando tá doido com essas coisas, né? Ó, o velho tá esperto, velho tá esperto. 190ms, pai, não dá, mano. Luiz Sérgio, engraçado, quando nós começamos a jogar contra os bonecos, nossa chance de vitória diminui. Você vai ver na saída, Carvalho. Você vai ver, você vai ver. Bom, o número que me ligou duas vezes, mano. Será que é coisa importante? Consulta médica? Deve ser, hein, mano. Ah, não. São dois números diferentes. Será que é a operadora? Eu não tô ocupando. Ah, no Wi-Fi, irmão. No Wi-Fi, mano. 2021 você usa Wi-Fi, cara. Vai a merda. Tamo junto. É nóis, Tony. Qual o nome do seu canal, mano? É Cicatriz Games, pai. Tá ao vivo lá, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Vê, ó. Nós mostra mesmo, mano. Calma aí. Aí, ó. Tá ao vivo lá, mano. Aí, ó. Aí, pô. Aí, ó. Ao vivo, ó. Cicatriz Games, ó. Sem letra maiúscula nem nada, mano. Pode ir lá, pai. Não precisa ter medo, não. Aí, ó. 628. Eu preciso de 1000, mano. Ô, oh, você pede pro pessoal o tempo todo, ó, 629, três pessoas seguiu hoje. Gente, não esquece de clicar no sino e ativar as notificações, mano. Deixa eu ver aqui, ó, se eu abrir minha própria live. Deixa eu ver se tem o sino aqui pra mim. Ah, pra mim não aparece que eu sou o dono da live, né, mano? Aqui, ó, deixa o like aqui, ó. Caramba, mano. Pelo amor de Deus, cara. Ô, mano, tem que ficar se humilhando o tempo todo. Esse pessoal é ruim, viu, mano? Seus vaca de mão. Ô, oh, foi mal. Acabei de seguir. Aê, Lego Power! Esse aí tem meu respeito. Rapaziada, você que gosta de Mortal Kombat, amanhã eu vou estar jogando contra a galera à noite, tá? Mano, só vai precisar colocar o nome lá no meu Discord. Mano, eu já vou começar a colocar o Discord pra galera, quer ver? Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui, ó. Mano, vou jogar FT2, FT3. Dependendo, se tiver pouca gente, eu jogo FT3. Quando tiver mais gente, eu jogo FT3 só. Não, FT3 se tiver pouca gente. Se tiver muita, o que é difícil, porque às vezes o pessoal não quer colocar o nome no bagulho, né? Fazer o quê? Deixa eu catar aqui. É, só vai dar pra me colocar. Só que não dá pra me colocar aí no Tec-Tec, tá, galera? Valeu, Lelego. Deus abençoe, mano. Dá de ser. Aí, rapaziada, vê se vocês conseguem entrar lá no meu servidor lá. Lá o link aqui, ó. Amanhã, Guerra das Torres às 7. Eu vou colar aqui também, ó, pra galera que acho que vai aparecer no YouTube na vermelha. Eu acho que não vai não. Apareceu algum link aí, ô Lelego? Pessoal que tá na vermelha e na roxa, aí apareceu algum link? Ô, Leoboy 1518, obrigado pelo follow, mano. Você é brabo demais, você é louco. Rain. The Hourglass. E3 é melhor, velho. Então, mas depende do tanto de gente, né, Carlos? Se tiver uma parte de gente pra jogar e eu tiver muito cansado, aí você só pensa em você, né? Seu cavalo. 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 Fight. Boa, garoto. Belo Flores Blockers. Oxi. Já vi que aqui eu vou só apanhar. Olha! Pô, o cara não deixa eu bater, não, mano. Ele não amplificou. Não tô conseguindo, ó.
pariu, eu devia ter soltado o Fatal Blow ali que eu tinha ganho. Esse é o seu filho. Round 2, fight. Droga, o bagulho pra buscar lá atrás, mano. Errou. Um bote aéreo. Olha só, tomei, mano. Toma de greve é chato, hein. Apareceu, Lelego? Ah, então beleza, rapaziada, quem quiser já entrar lá no Discord lá, tá, galera? Aí tem a fila lá, fila seguidores lá, vocês põem o nome lá, amanhã eu vou estar jogando. Mano, eu tenho que fazer com que o personagem pare de dar poke, tá ligado? Então eu tenho que fazer aquela aguinha do Rain pra me poder fazer os golpes altos dele. Senão dá ruim, pai. Jogar com quem? Eu vou jogar de sub. Se joga de sub também, o legal é que se eu ganhar, vai nós dois de sub. The Hourglass. Enviar um Pix? Mano, digita a exclamação Pix, Lelego. Obrigado, mano. Deus abençoe. Mano, tem um mano aí que tá tentando bagulho mó simples, mano. Eu não sei porque ele não consegue. Mano. Vou gravar um vídeo e vou mandar pra ele mais tarde. Ele é amigo meu no Face. Ainda bem exterminador EDN pô aí. Como é que grab chato? Ah, de novo, mano. Vou perder assim de novo. Get over here! Se não tiver funcionando, só me avisar, Lelego. Não consegui chegar perto do boneco. O D4 dele é pique o D4 que fizeram. Ah, droga, errei. Tira tudo essa porra, mano. Tirou ele do campo, que loucura. Vou acabar com você. E aí, Gersolis? Risoles, Camisoles, Rayolis, meu amigoles, Burgoles, vamos. Não dá pra mim tentar. Aí, ó, conseguiu. Caraca, quem foi que mandou? Peraí. Ah!
Morreu. Meu trabalho, hein? Caralho. Anônimo. Podia ter colocado o nome, pô. Quem foi que mandou esse aí? Como é que eu vou repetir aqui, ó? Obrigado, mano. Gente, doação a partir de R$1, mano. Anônimo mandou. Ah, foi o Lelego. Você dá pra você ter colocado seu nome lá, Lelego. Eu vou mostrar aqui, ó. Calma aí. Vou mostrar aqui como funciona. Quer ver, ó? Cadê? Ele colocou pra mudar de personagem, né? Cadê? Aqui tá no meu canal no YouTube. Caramba, não tô vendo ali em cima. Droga. Deixa eu ver. Aqui, ó. Você vem aqui, ó, Lelego. Você pode pôr seu nome aqui, ó. Põe seu nome. Manda a mensagem que você quer me mandar o valor. Entendeu? E quem quiser se tornar assinante do meu trabalho, galera, é só você clicar do lado aqui, ó. R$10 mensais. Daqui à noite eu vou sortear um gift card do Xbox Game Pass Ultimate, tá, galera? Essa véia tem o bate-cabelo, mano? Eu não vi. Bate cabelo e grita com as estrelas baixas. Oxi. Mano, tem que ter isso em mente, cara. Ah, pegou, mano. Mas que droga, cara. Ah, não, perdi, mano. Mito do caramba, mano. Terminei tão brabo do menino. Round 2, fight. Ah, que droga é essa, mano? Essa boneca é chata, olha. Nossa, fiquei salgado agora. Olha, que diabo é isso, mano? Perdi. Alô? Alô? É sobre o quê? Que eu tô meio ocupado. Tem que ser rápido. Eu tô fazendo um trabalho aqui em casa e eu não posso parar, não. Tinha um estupro na área. Não foi?
Ah, eu não posso falar agora não, desculpa. Eu tô fazendo uma live aqui, desculpa. Outra hora eu falo com vocês. Mas ó, pode ficar tranquilo, não precisa me ficar me ligando a respeito do cadastro não, que eu só uso pra uso pessoal, tá? Tchau. Encheção de saco. Saber toda vez a mesma coisa, tá ligado, rapaziada? Online. Toda vez a mesma coisa, o mesmo papo, mano. Nada de importante pra mim, mano. Cabal, please. Depois eu jogo de Cabal, mano. O que eu tinha que fazer mesmo? Rapaz, que sacrifício esse homem tá tendo pra fazer um Pix. Quer ver? Eu vou gravar um vídeo aqui pra ele e vou mandar. Caramba, não acho o aplicativo, mano. Ei, não acho, abri outro. Mano, cadê? Eu vou abrir um aplicativo. Minha live ficou verde. Mano, é muito simples, ó. Você pode clicar nesse botãozinho roxo aqui, então. Links em destaque, ó. Aqui, ó. Pix que tá aqui, ó. 1986 lá do Pix. Acessar. Cabal. E aí você aceita aqui, ó. Você coloca o seu nome. Escrever aqui qualquer coisa pra ir rápido. Também. O valor. A continuar. Mano, não sei porque você não consegue, é muito simples. É Pix, continuar. E a código, você clicou em cima, acho que já tá copiado. Mas você faz isso aqui, ó. Mais fácil, pra ter certeza. Copiar. Vai lá no seu aplicativo de pagamentos, por exemplo. E o meu. Aqui, ó. Já até aparece pra mim. Você clicou em pagar aqui, ó. Aí você faz o pagamento, ó. Já era. Concentrar nessa luta aqui, gente. Ah, que isso? Ah, não. Isso não. Não acertei o cara. Ah, eu perdi, cara. Fala sério, devia ter ido pra cima, mano. Eu não sou bom em segurar o tempo, não, mano. Fala sério, mano. Round two, fight. Fala sério, mano. Cabal.
perdi. Perdi as duas, mano. Cavando o bagulho aqui, tira tudo minha concentração. Não, os comandos tá saindo, ainda bem. Não perdi ainda não. Perdi. Ah, para, mano. Eu me desconcentrei tudo aqui, mano. Vou mandar aqui pro meu. Aí pra me jogar cá centrado. Cadê? Eu nem acho o Eric aqui, mano. Bicho do caramba. Mano, não dá certo ficar fazendo mais de uma coisa. Deixa isso pra lá. Tenho dificuldade com esse aéreo do Cabal. É, mas é meio embaçado, né? Droga! Nossa, que ódio quando não sai, mano. Que ódio, levei um pau, mano. Gastar meu fatal blow, perdi. Tá bom, pelo menos ele não saiu dele agora. Round 2, fight. Nossa, cara, me desconcentrei totalmente. Já era, perdi. Ainda dá pra virar, mano. Vamos ver. Vou gastar porque, né? Que virada, mano. Deixa eu jogar concentrado aqui que dá pra virar, mano. Final round. Fight. Agora eu tô na vantagem, hein? Ah, moleque! Cê é louco, cachoeira! Cê é louco, irmão! Ninguém vai parar! Cê é louco! Que luta linda, o Carlos ali! Dois perfects! Mano, eu tava desconcentrado na primeira, mano. Eu tava tentando mandar o bagulho pro mano aqui.
Queimei o zóio, mano. Levei todas, mano. Ele desistiu, ele viu o comando jogar com o Cabal. O L tomou o D1. D2. Lordão, pode falar o nome dele. Minha raiva já passou, Brian. Como assim? Scorpion. Tomou o D1 e D2. Do C? Eu não entendi. Fala mais claramente aí, seu... Cavalo. Tira o clipe. Mano, essa luta foi louca, mano. Que virada, mano. Calma aí, deixa eu me concentrar que eu não quero perder pra esse cara aqui, não. Eu queria chegar em Deus ainda, mano. Ah, mas agora é tarde. Não, ainda dá, mas, mano, é melhor não. Deixa isso pra lá. Quer teleportar, ó. Pode falar, já passou, mano. Ah, para, que safado esse jogo, mano. O capiroto não saiu no comando. Solta! Maldito! Era pra mim ter feito o stand 4. Miseráveis. Ah, moleque! Agora ele tem que aguentar também. Calma aí, eu vou ler aí. Fica falando mal até sem, parça. Ele tá bom, todo mundo. Não vale a pena dar atenção, não. Ô, Brian, que ele depois se passa por santo e a gente se passa por errado, parça. Mano, eu sem querer esse ramp aí, eu ia dar um gancho, mano. Nossa. Aí, ó, de novo, só falta ele virar. Ele fala mal de todo mundo, ô Brian. Ele se acha, mano. Ah, não, mano, tô errando, mano. Pera aí, Brian. Ah, mano, cadê meu ramp? Perdi, mano. Vai merda, mano. Ele fala mal todo mundo, irmão. Ele é mó encrenqueiro, mano. Eu não sei nem o que ele tá fazendo no meio desses bagulho de FGC aí, de luta. Porque, mano... Ah, sei lá, né, mano. Morreu. Caraca, coisa perfeita, mano. Ganhei aí, ó. Que luta. Esse aqui eu vou postar essa luta. Eu achei da hora, mano. Deixa eu ler aqui o comentário do Brian. Ele fala mal até de ser, mano. Como é que é? Esse puto fica falando mal de mim. E toma D1, D2. Toma madeirada na FT3. E fiz nada com Raiden hoje. Espero que ele não se incomode, porque ele faz o mesmo. Pegando o golpe das pessoas e zoando. Mas tá no jogo é pra usar, mano. Que nem ele reclama que eu uso o D4 do Sub-Zero. Você acha que eu tô errado, Brian? Você também joga... Não, você não joga de Sub, não, né? O pé do Sub-Zero é grandão, mano. Dá pra me condicionar o espaço pra... da tela, né? Agora ele tem que aguentar também. Ah, ele é assim mesmo, mano. Deixa eu ler o comentário. GG, valeu, Juan Rocha. Tenho dificuldade com esse cabal aéreo. Acaba com ele. Mano, essa luta aqui foi braba demais, mano. Deixa eu ver. Tinha 1 hora e 57 de live. Rapaziada, quem puder ajudar no Pix aí, tá? Na doação de estrelinhas. Mano, essa luta foi, mano. Mano, eu tô ficando um monstro com esse cabal. D4, então, eu já vi ele falando, né? Ele fica D4, mas, mano, até bloqueei ele, o Brian. Sabe pra quê? Porque se eu fico escutando o cara, mano. Mano, eu só vou me prejudicar, irmão. Porque eu sei que eu sou uma pessoa problemática. Como remédio, tá ligado, ó? Sou ansioso, nem tomei falando isso hoje porque eu tô com o estômago vazio, senão eu vou ficar com uma dor, queimação no estômago. Daqui a pouco eu vou comer alguma coisa e vou tomar. Mano, aí eu sou explosivo, tá ligado? Eu tô assim, normal, trocando ideia, tá ligado? Do nada, vai tomar no seu... Dá luck em mim, eu falo uma parte de bagulho, mano. E depois, mano...
Então, mas, mano, se é do jogo, não tem que reclamar, ô, Brian. Combat League, ranked D4 do noob enche o saco, mano. Do sub também, até do exterminador, mano. Parece que quem joga com o exterminador fica fazendo isso aí é o... Qual é o nome daquele mano? Eu acho que não é você, mano. É o Jovem Boy. O Jovem Boy, de vez em quando eu caio com ele. Nossa, ele enche o saco, mano. Mas é do jogo, pô. O que eu posso fazer, mano? Você, mano, você quer reclamar do jogo, não joga, mano. Você é loucão. Mesmo, nós sabe. Mas nós vamos... Eu sou sincero, pelo menos, né, Dirceu? Até com o Dirceu aí, ó. Na época que o Dirceu tava bem pra caramba, me ajudando pra caramba. Acho que eu xinguei ele aí, sei lá o que eu falei. Ela é louca, cicatriz. O que vocês acharam dessa luta com o Cabal, mano? Combo infinito não existe, Apollo. Como assim, não? Face perfect. É, mano, você tem que ignorar, o Brian. Brian, bloqueia, sei lá, mano. Ou se você acha que você consegue suportá-lo, mano, continua trocando ideia. Eu não sei como tem gente que gosta, sinceramente, mano. Mas, cara, eu, pra mim não arrumar problema, nem discórdia, eu bloqueei, tá ligado? Porque, cara, eu vou ficar perdendo meu tempo, mano. Ah, não, não dá, mano. Não dá. Não tem condição. Noob Simon. É, ele que... Ele pega o noob. Olha, ele zoneia pra caramba e fica reclamando, mano. Aquele spawn dele lá só taca magia, que nem eu fiz na Guerra das Torres. Só taca magia, tá ligado? E às vezes chega perto, nós tomamos como. Mas eu não quero ficar falando desse cara também, não. Só tô respondendo o Brian. Deixa ele pra lá, tá ligado? Eu não sei, mas é engraçado. No mundo existe gosto pra tudo, mano. Tem gente que gosta, né, mano? Oh, todas essas lutas foram demoradas, ó, mano. Mais 2 horas de live. Qual é desse cosplay goticão, cara? Sou a morte encarnada. Eu xingo até a mãe, chamo de sócio e dou t-bag. Que maluco esse Dirsola, gente. Aí, ó, D4 também do Coringa. Aí, ó, é bom também, ó. Quem não faz D4, mano? Mano, é muita hipocrisia, viu, dos caras, mano. Mano, de verdade, cara. Não, para. Ai, caramba, se eu não tivesse amplificado, não tinha levado. Nossa, que punição. Oxe, não saiu meu comando, caramba. Não pegou, mano. Ele pune, será, mano? O slide? Eita, quem levou fui eu, mano. Vou bem o cara. Rafa Mengo. Ah, é verdade, ele zoneia pra caramba. Eu nem tinha me ligado. Mas, mano, é do jogo, mano. Parei de reclamar dessas coisas, tá ligado? Puta, ele mandou bem ele. E de vez em quando ele gosta de dar um stibag também. Mas ele joga bem. Ficando bom com esse Coringa, hein, mano. Final round, fight. Não fiz isso. Putz. Caramba, ainda bem que ele não tinha barra. Filha da mãe, mano. Ah, dá roupa atrás. Se eu tomar outro desse, já... Ah, já era.
E ele joga bem contra Cabal, quer ver? Eu vou jogar uma de Cabal com ele. Só que a movimentação desse amigo aí não tem o que falar. É, ele joga mal bem. Às vezes ele deixou no sal esse carinha aqui, mano. Esse novo Cybot. Ele começa a zonear o Diego. Mano, dá um bagulho louco, mano. Quer ver? Se ele fazer isso, tomara que ele faça. Só pra você ver a raiva que eu vou ficar. Salve, Lucas Asashi. Ô, Panda! Pandolis! Querendo fazer um torneio hoje, já estou até divulgando no Insta. Seria da hora você participar se quiser, claro. Qualquer coisa... Mano, eu tenho um torneio pra participar hoje, mano. No Combo Infinito, mano. Depois eu troco ideia com você, mano. Depois eu passo meu zap aí pra você pra trocar ideia melhor. Tô na rua e não dá pra ficar acompanhando. Fique em paz, mano. Eu podia zonear esse cara, mano. Tem um louco aqui, vamos testar? Testar um boneco diferente aqui. Ah, mas ele vai usar o top... Ixi, vai dar ruim. Ah tá, entendi, show de bola. Ia participar desse torneio do combo também. Tamo junto, é nóis, mano. Mas é só no videogame, no PC não tem não, ó. Panda. Sabia que ele ia fazer isso. Puta de maluco. Cadê meu golpe, mano? Puta que pariu, cara. Ah, vai merda, mano. Nossa, eu não... Mano. Round two, não é possível, fight. Irmão. Olha lá de novo. O que eu tô fazendo errado? Não sai não essa porcaria. Ah, perdi. Vai merda. Podia até a vontade de jogar. Vai tomar no cu. Teste do caralho. Não sai, mano. Olha lá, por que não sai? Ou não sai esse bagulho? Perdi, ó. Ah, essa porra não dá, não. Ah, deixa o cara ganhar. Finisher. Porcaria, mano. Não sai por quê, mano? Nossa, não quero, acho que eu não vou jogar mais nisso. Eu queria fazer 3 horas, mas depois dessa aqui eu fiquei enraivado com o jogo. Que merda do caramba, mano. Ai, se puder, mano. Deixa eu ver essa porcaria do caralho. Valeu aí, Rafa Mengo. Obrigado por seguir. Ó, o Rafa Mengo seguiu nós ali, ó. Nossa, que ódio, mano. Fiz 3 vezes a mesma coisa e não foi, mano. Esse mano é chatão, tem que pegar um sub. É, ele zoneia bastante. Por isso que eu peguei essa boneca aí, só pra testar, mas... Se a gente não tem as manhas com boneca, é foda. Deixa eu ver, mano. Eu tava apertando errado, sei lá. Eu acho que esse bagulho sai sim. Ou será que não sai a broca depois do B22? Não sai, né, mano? Obrigado por seguir aí. Ixi, eu não posso falar esse nome. Não. Poxa, não sai não. Não sai não, mano. Aí, ó. Ah, não, ela não tinha a broca, seu cavalo. Não tinha a broca, mano. Eu querendo fazer o golpe que não tinha, mano. Pra usar outra variação. Ih, não sai o quê, seu jumento? Eu que fiz errado, mano. Fiz muito Conquer. Errado, aliás. É louco, tô querendo fazer a broca de gelo sem ela ter, mano. É outra variação que tem. Pô.
Depois eu vejo isso aí, ô P. Agora eu tô com o objetivo de jogar com a Frost pra me testar uma coisa. Cuidado compartilhar, Rafa. Nossa, já tem 50 minutos agora que eu vi. Gente, falta um like aí pra sair. Galera, segue meu canal lá no YouTube, lá, por gentileza. Pô, mano, eu não acho ninguém aqui nesse lixo de... Caramba, você vai procurar um de alguém aqui, você não acha, mano. Cadê o Eric aqui, mano? Tentando achar o cara, mas não acho. Tá girando. Aqui. Achei. Saudade. Seu cavalo. Eu achando que tem um golpe, não tem, mano. Liu Kang. Black Dragon Fight Club. É impossível, mano. O boneco do satanás, viu, mano? Não dá, mano. E jogar numa loucura mesmo. Tocar o cabal mesmo e já era. Que diabo, mano. Magia, eu consigo fazer. Dá pra tal do outro, já percebi. Sabia disso. Como foi? Não, mas eu quero ganhar desse Liu Kang. Liu Kang é do satanás, né, Mauro? Eu não gosto desse boneco, não, mano. Boneco chato, mano. Cabal. Goro's Lair. Acabou de vencer desse Liu Kang, Lucas Hasashi. Nossa, ele é chato. Como faz pra jogar comigo? Agora não dá.
Só se você me achar na KL. Amanhã dá pra jogar. Fight. Agora segura. Agora segura. Horus Victors. Round 2, fight. Onde que eu acho? Pula, isso? Vacilei. Vacilei e vou acabar perdendo por causa disso. Caramba. Era só ter dado um gancho, mano. Final round. Fight. Jefferson Peppers, o futuro rico. Salve, Arki, Aki, Akira. Hi, Akira. Tô logo perfeito. Ah, boneco do chato do caramba, mano. Pancar mesmo. Usar as coisas mais roubadas do jogo. E já era. Round 1, fight. Ai, pegou o segundo. Boa. Pode vir, mano. Ó, já vou pular porque eu tô doidão, mano. Toma. Ai, que gostoso. Ai. Ai. Vou pular de outro jeito. Ele já tá manjando. Que droga. Oh. Toma. Morre, diabo. Chega aí, luta comigo. Futuro rico, é. Fight. Aí já terminou, que legal. Quebra. Gostoso. Caramba. Nossa, que droga. Perdi. Ia, mano, Liu Kang é foda, mano. Liu Kang mostrou. Perdeu. Pelo menos ele não tem o Fatal Blow, eu tenho o meu, tem uma vantagem. Então. Agora parece o Baraka nessa skin. Final round. Fight. Eita bexiga, caramba. Rapaz, eu vou perder. Viu? Ah, não, entrou na minha mente. Aí ferrou. Desequilibrado.
Agora, né, tá tudo igual. Não, eu tô ganhando. Tô na frente ainda. Perdi! Ah! Que treta! Foi por pouco, foi por pouco, vai. Carinha joga bem de Liu Kang. Deixemos não. Ele ia chegar em Deus se ele ganha de mim. E aí, futuro rico? E Fire Max, obrigado por seguir. Que delícia. Gente, segue meu canal lá no YouTube, por gentileza, gente. Ó, tá aberto lá meu canal, ó, por favor, ó. Esse canal aqui, galera, ó. Segue lá, família. Tem 50 espectadores aí na roxa, aí, ó, na Teco Teco. Me ajuda aí, ó. Tô com 629, eu preciso de 1000. Ó, vou deixar aberto aqui, ó. Até ao vivo lá, ó, 630. Preciso bater 1000, ó. A live tá ao vivo, ó. Você pode deixar o like lá também, tá? Partida top. Foi boa, né, Josué? Vamos ver. Segue meu canal no YouTube que eu jogo de Kitana agora. Segue, ativa o sino lá e deixa um comentário. Eu nem tô afim de jogar de Kitana, mas... Akira ali, dando risadinha. Obrigado por seguir aí, Kaique de Souza, Nicolas Ramírez, R. Poma, ATBL. Obrigado por seguir também. Galera, segue meu canal lá no YouTube. Deixa eu ver se alguém seguiu. Segue e ativa o sino lá das notificações, tá, galera? Ajuda eu aí, pô. Eu apertei errado aqui, mano. Continua 630, ó. Vocês estão sendo ruim, tá vendo? 631, ó. Alguém seguiu lá, ó. Deixa um comentário lá que a live tá ao vivo. Pra me saber quem seguiu e tal. Ativa o sino também, tá, galera? Tem o sino lá onde escreve. Onde se escreve tem o sino também. Bom monstro. É, Mauro. Faz o que pode, né, pai? Tá balando. Tekyami Suqueiro. Como tá seu nome lá? Foi você que pediu pra eu me jogar de Kitana? Você que vai escolher o que eu vou jogar agora. Ativa o sino aí também, Yami. Agora minha patente tá subindo ali, tá ficando difícil achar o oponente. Rapaziada, quem não deixou o like, deixa o like aí, tá, família? 154ms, vou aceitar. Se quiser jogar, eu jogo. Não pedi nada não aí, beleza. Valeu pela humildade, viu? Pessoal, às vezes não quer sair da live pra seguir, mano. Cara, eu acho que não quer jogar comigo, não. Tá demorando. Valeu, Luan Cross. Obrigado pelo like, mano. Acabei de comer assistindo sua live. Eu também quero comer, Carlos. Tô com fome, mano. Quase um mês, aí sim, obrigado, hein, mano. Mano, eu faço live em vários cantos, mano. Tem o Facebook também, quem quiser seguir lá no Facebook, tá? Joga muito, valeu, Trefis. Valeu, Trefis Z. É isso. Jogando KL, assistindo KL, aí sim. Dead Space Pro. Ih, tá vindo só partida ruim, galera. Obrigado aí por seguir, mano. Hoje alcancei semideus, tô mó feliz, pô. Ah, parabéns, seu cavalinho. Seu cavalo de teta. Fala pra galera aí, seguir o Sica lá no YouTube, sugiro. Eles são teimosos, eles não querem seguir, mano.
Pelo amor de Deus, né, gente? Ó, 31. Deixa eu ver se mais alguém seguiu. Aí, ó, 33. Vamos seguindo, família. Enquanto não acha luta ali, segue aí, galera. Pô, não custa nada, mano. Vamos lá, galera. E ativem os sinos, tá, galera? Pra quando eu postar aí, ó. Tinha uma luta aqui. Lucas Assachi. Ó, o Lucas tá na live, né? Lucas Assachi. Jogar uma de Cass Cage. Não vou jogar de Kitana, mas vou de Cass. Cassie Cage. Aaron Black. Special Forces Desert Command. Nós TP. Melhor você mudar esse nome aí, mano. Eu não posso falar esse nome aí, não, mano. Aí vai dificulta o trabalho dos streamers, entendeu? A gente não pode ficar falando sobre essas paradas, não. E nada, você já é pro, mano. Você é louco. Ataque do gado, comando de grab, rasteira, escavel, carregada e preparada, aprimorada. Ah, você deve sentir falta dela. Olha a skin da minha Cassie. Eu odiava ela. Round 1, fight! Aí, ó. E Matheus, just subscribe. Ó, gente, geralmente aparece isso aí quando a pessoa ativa o sino. Matheus deve ter ativado o sino aí. Aê, Cotton, pronto. Agora eu posso falar assim, vou até jogar com a Kitana. Gente, segue meu canal lá no YouTube lá, mano. Caramba, seus mão de vaca. Vocês estão me deixando nervoso, mano. Não gosto de ficar pedindo um monte de vez, não, hein. Mano, segue o bagulho lá, parça. 638 aí, a galera tá seguindo. Agora eu já tô calmo. Então me deixa... Mano, eu não vou pedir o bagulho de novo, não, parça! Segue o bagulho! Segue lá, família, segue lá, mano. É louco, quer ser embaçado. É, tem que saber jogar, né? Mas, mano, você joga muito bem com esse boneco, mano. Você é louco. Fazer dançar, tiro... Ixi, esse tiro veloz aí... Mano, agora deu ruim pra mim, ô Lucas. Lucas é bravo, rapaziada. É o Lucas aí que tá jogando comigo, gente. Round 1, fight. Eu sabia que você ia puxar essa arma, mano. Já segui aí, Nana Yao, Abri. Não deu. Nossa, você conseguiu ali. Jefferson, 10 reais. Olha!
Obrigado, mano. Joga de noob aí. Vou ter que jogar de noob agora. Primeiro de noob. Ai! Fui alvejado! Ele alvejou ele com pecinha, gente! Vamos alvejados! Seus cavalos! Vou jogar, Jefferson. Deixa eu acabar aqui. Round two, aquele dourado? Ih, mandou bem pra caramba agora o moleque. Ih, agora não dá pra me ficar de longe não. Eita, força! Uia! Errei. Adoro brinquedos. Gente, segue o canal no YouTube lá, mano. Meu Face eu não consigo, porque meu Face é desativado. Tá bom, tá bom. É nóis, Yami. Yami. Parece nome. Não, não sei, mano. Não sei. Não vou falar. Eu não tenho certeza. É nome de homem ou de mulher? Eu não sei, mano. É diferente esse nome. Ai, perdi! Quase. Deve que esse é o cavalinho de teta. Eu tô querendo chegar em Deus, mano. Vou jogar de noob agora. Cadê o Jefferson Paris? Deixa eu ver, deixa eu ouvir a mensagem dele desse cavalo de novo. Aí, rapaziada, doação no Pix a partir de R$1. Anônimo mandou R$10. Não? Foi o Jefferson Pires que mandou, pô? Como assim, anônimo? Ixi, bugou aqui, então. Anônimo mandou R$10. Bugou, que droga, mano. Deixa eu ver, vou tentar de novo. Se não der... Mas eu já sei qual foi a mensagem. Anônimo mandou R$10. Que bosta, bugou, gente. Você pediu pra me jogar com o noob, né? E me deu Feliz Páscoa. Cadê meus ovos? Online. Me deu 10, Combat, né? League. Tamo junto, Suka. Sem defender nada da Cassie. Mano... É, mas o bagulho é... Tem gente que fica, tem dificuldade mesmo. É overhead aquele soco, aquele chute que ela dá, o chute depois do tapão na cabeça, tá ligado? É overhead. E tem aquele chute embaixo lá que... O chutinho que ela faz embaixo e cima é... É low e depois aí é cima normal, dependendo de pé. Vamos ver o que vai acontecer aqui de novo. Fugim. Se fugir eu joguei um, eu sou ruim demais, mas vamos ver. Tô querendo subir a patente, mano. Noob Saibot. Scorpion. Cadê a Kitana, né? Cadê aqui? Porque qual é o nome mesmo? Mudou até o nome que eu pedi. Cotton. Cotton. Peraí, calma aí, eu não esqueci de você não, tá, Cotton? Cotton tá aí? Rapaziada, segue o canal lá no YouTube, mano. A live tá ao vivo lá, não custa nada, família. Eu que mandei você, eu vi na hora, só que depois não... Coloco lá pra repetir, tá dando erro. Round one, fight. Thank you.
burro, era só um efeito teleporte. Nossa, que. Puta, que azar! Nossa, no final da luta, mano. Mas não vai tudo. Ah, não acredito. Caraca, Jefferson, que azar que eu dei aqui. Round 2, fight! Nossa, pegou! Droga! Perdi! Já era! Deu não, gente! É, o Scorpion é assim mesmo, mas quem sabe jogar com ele, agora, mano. Tira pouco dano o Scorpion. Caraca, que virada, hein, mano. Não deu, Jefferson. Foi no 80 de novo. Obrigado por seguir, user, Sam. Beleza, Cotto, calma aí. Tenha paciência. Tournament. Deixa eu pauterar esse cabra. Vamos ver, vamos ver. Obrigado por seguir, Rodrigo FZ. Seja bem-vindo, mano. Galera, sigam lá no Face, segue também no YouTube, tá, galera? Por favor, Cicatriz Games também. Tá vacilando, não tinha barra. Levou o gancho. Round 2, fight. Pronto, agora não tem mais barra pra cá. Era só ter defendido, mano. Caramba, não acredito, cara. Fight. Ah, cara, é de tudo mesmo. Round
amo. Ninguém vai me parar. Eu aprendi a otimizar combo dos chutes dele. Agora só tiro de 35 pra cima. O Scorpion. O esquema é até usar a lança e chamas com ele, né, mano? Dependência das barras. É, mas tem que, mano, se dominar o boneco, mano. O trabalhão que o cara deu. Round one, fight. Tá certinho. Sinta minha dor. Ah, não pegou? Droga. Agora dei azar. De novo. Mano, vou me ligar nessa última luta, nessa segunda luta aqui. Final round, fight. Tá sem barra, vou aproveitar. Essas stagger agora foi foda. Ah, não. Aí. Que lutão, mano. Você é louco. Cara bom de Scorpion, hein. Incrível como eles perdem a mão no cavalo. O personagem merece muito, né? É, da hora, eu adoro o cavalo. Merece, mas não vai ser nerfado, pai. Tomara, Dirceu. Tô quase chegando lá. Pra gente chegar em Deus, pelo menos. Vários bonecos merecem, né? Só ele não. Vou jogar uma de Pitana, Cota. Vou jogar agora. Online. Combat League. Justice 1 do PS3, só que eu não sou muito bom com os comandos por conta das setinhas. Mas tem ganhar isso porque a setinha tá ruim do seu controle, ô Matheus? Mano, eu tô nos caras da patente alta, tá difícil, mano. Tem que ter live gold, o Smith. Tem que ter sim. Ó, várias coisas no Imortal que não deveria ter. O Shao Kahn deveria tirar tanto dano, na minha opinião. Nem o... Shao Kahn talvez até tudo bem, porque é o seguinte, ele tem muito gap. Mas o Spawn, mano, nossa, que boneco ladrão, mano. Quem sabe jogar também com o Noob Saibot arrebenta, mano. É louco. Já sei sim, Dirceu. É o Zeus. Contra o Zeus, o cara é bom pra caramba. Zé, quem puder ajudar na meta de estrelas, na meta do Pix aí, tá, galera? Me ajuda aí, família. É, o Game Pass já tem os dois juntos, eu acho, né? O Live Gold e o Game Pass. É, o Ultimate que tem, né? Falar nisso, galera, torne-se apoiador que eu vou sortear um gift card do Xbox Game Pass Ultimate hoje à noite, tá? Na live da noite eu vou estar sorteando, tá, galera?
Eu vou raspar esse prato aqui, ó. Tá escondido o código. E vou passar o código pra pessoa resgatar lá no seu videogame, no seu celular, computador, onde a pessoa quiser, tá bom? Não, nunca joguei com ele não, Jurcio. Nunca joguei. Não participa, tornando-se apoiador, assinando. R$10. Mas não é garantido que você vai ganhar. Você pode se tornar apoiador pelo Pix. Ou então pelo meu Facebook. Por aqui, ó. Assina aqui, ó. Live Pix. Por apenas R$10 e começa a participar. Então, galera, assina aí, tá, gente? Além de ajudar meu trabalho, você vai estar concorrendo. Eu vou sortear hoje, tá? E não se esqueçam, galera. Segue meu canal lá no YouTube, lá, tá, gente? Deixa eu ver quantos já seguiram lá. 638, deixa eu ver se tem mais. 639. Segue lá, galera. Segue lá, família. Segue meu canal no YouTube e ativa as notificações. Ajuda o pobre, galera. Ajuda o pobre, pistão. Mas vai lá, rapaziada. A live tá ao vivo lá também, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Ao vivo. Deixa o like lá também, tá? Do pobre, pistão. Ganha 20 pontos a partida. Fazer. Pelo jeito é Liu Kang. Você devia ter mandado como assinatura, né, seu cavalo? Você não mandou como assinatura, você mandou como doação. Agora você não tá. Dançou. A assinatura tava do lado. Mas eu posso te colocar assim, mano. Não dá nada não, mesmo que foi doação. Você já viu, Dirceu? Eu não lembro. Kitana. Vou apanhar onde Kitana aqui. Bushi Dragon Battle. Tem crossplay entre PS4 e PS5, Xbox Series, Xbox One, tu joga tudo junto. Só que não é aqui na Liga de Combate, só em sala. Elilson Paz, olha o Elilson aí. Beleza, Elilson? Coloca. Mandou 10ão hoje. Ah, de novo? Isso não, cara. Ah, que é isso, mano? Pô, que não pegou, mano. Golpe negativo assim, mano. Final round, fight. Nossa. Ah, não pegou. Me lasquei. O cara deu maior sorte, ele quebrou depois, ó, rapaziada. Perdi. Já era. Ah, perdi. E tem embaçado, vou pôr o cabal de novo. Luke Kang.
É, foi o que eu tava fazendo, Dirceu. Tava fazendo, mas não deu não. Joga de Sindel, mano. Vou ver depois isso aí, ô Márcio. Gente, segue meu canal lá no YouTube, lá, mano. Quem seguir o canal lá no YouTube, lá, eu sou o primeiro a jogar com o boneco que pedi, mano. No YouTube ou no Face. Cabal. E aí, Stevenson? Stevenson, já deixou o like lá no Face também, pai? Deixa o like lá, por favor. Se possível. Namorados brigando. Pegou mais amanhã no analógico, cara, não joga no analógico, não. Valeu, Cota, mas você viu, não deu, né? Round 1, fight! Meu Cabal veio pra infernizar também. Puta que pariu. Ah, mano. Boa, ganhei. Obrigado, Márcio, por seguir. Valeu, Rob e AK. Parece que se o chute ele não tinha me acertado. Isso. Ei, mano, não é pra pular com o soco. O soco pega, tá ligado? Às vezes pega no chute, mas nem sempre. Ixi, me lasquei, mano. Perdi, ó. Desequilibrado. Perdi. Mês que vem boto certo, pode ser. Pode, demorou. Fight. Olha, mano, o boneco converteu todo o combo. Ah, já sei. Morreu. Ninguém vai me parar. Cabal wins. Difícil lidar com esse boneco. Ele é chato, mano. Tô seguindo na vermelha. Valeu, Tati. Ah, agora eu vi ali. Você, KKK. Quero escolher. Pode escolher. Pode escolher. Ativa o sino lá, Tatiane, por favor. Ó, na hora que eu aperto o soco, ele acerta, tá vendo? Nossa, quebra a armadura, né? Foi boa agora. Aí, viu? O chute não pega. Não adianta tentar. Nossa, achei que ia ser um H. Ih, caramba, agora eu me lasquei aqui. Fiz os pulos tudo igual. Agora deixa eu ficar mais ligeiro. Round 2, fight. Ai, caramba. Ah, por que você tá pulando pro soco, mano? Aí, ó, tá pegando, ó. O cara tá bom no antiaéreo. Aí, ó, viu? Boa, garoto. Usa só o chute, mano. Não usa o soco, não, assim. Lasquei. Ah, não!
não, perdi, mano. Perdi, já era, aqui já era. Tinha nem defesa mais, o carinha mandou bem. De ponto pra caramba, ó. Querendo chegar em Deus. Ele ia dar até Mercy ainda. Vou ativar. Ativa, ativa. Esse catrilho de cabal é mais chato que o testemunho de Jeová batendo na porta. Isso é chato mesmo. Fatality. Ah, mano. Liu Kang mesmo. Liu Kang é o mais chato pra mim, Apollo. Deixa eu ver quantos seguidores tá lá. Ativa o sino, Tatiana. E deixa o like lá na live, se possível. Ó. Tá ao vivo lá, ó. Tá bom? Ó, perdi 50 pontos. Não tá dando certo, não. Com quem você quer que eu jogo, Tatiana? Já fala aí pra me escolher aqui. Olha lá, 640. Gente, deixa o like também na live aqui, ó. Abre ela. Online. Deixa o likezinho aqui, ó, tá? Eu já deixei. Aí você pega e clica lá nos... Eu não vou abrir live de ninguém porque é embaçado, né? Você pode não gostar, mas tem um sino lá, mano. É só ativar as notificações, tá, galera? Sindel. Eu já imaginava que você ia pedir ela. Sindel, Fernando. Tá certo, então. Joga de Kung, mano. É a Sindel, cara. Já vai ser a Sindel. A menina seguiu lá no YouTube lá. Prometi que ia jogar com quem seguisse lá. Escolheu a Cinder. Ah, beleza. Eu já imaginava que ela ia pedir a Cinder. E lá é o personagem que eu jogo, o Apollo. Que eu não sei jogar, na verdade. Eu não jogo. Só faço cagada quando eu pego esse boneco. Bombado tubarão. Esse aqui é muito doido de baralho. Então, se eu ganhar essa luta, eu não recupero nem o que eu perdi. Galera, sigam o meu canal no YouTube. Deixa eu ver se mais alguém seguiu. Aí, vocês estão ramelando no bagulho. 640? Deixa eu ver. 641, aí, pô. Caramba, vocês só me dão alegria. Alguns. Outros não obedecem, mano. Teimosia do caramba. Essa variação é chata, hein, mano? Puta, mano. Droga. Esse bagulho do Baraka me enche o saco. Round 2, fight! Olha do nome da variação. Ah, nem vi, mano. Desse carinha aí?
Nem vi o que tava escrito, não. Ô, bombado tubarão? Sei não, Gustavo. Tem qualquer não, pai. Deveria, falta muita coisa pra MK ser um jogo perfeito, rapaz. Consertar todos os bonecos quebrados. Cabal, Jack. Tirar o dano do absurdo de certos bonecos. Nordeste, eu te amo. O cara deve ser nordestino. Eu também sou, aliás. Ixi, que isso? Mano, esse cara é chato com esses espinhos. Vou tacar mais aí. Quase eu perco. Agora você me servirá. Show. Ah, cara, mano. Só por Deus mesmo, mano. Outro dia ele ficou me perturbando até eu xingar ele. Depois foi chorar lá. Sai fora desse cara aí, mano. O cara é encrenqueiro. É tipo aqueles moleque encrenqueiro, sabe? Ele deve ter 12 anos, mano. Deve ser, mano. Tenho certeza. 12, sei lá, 10. Por aí, ô Brian. Ou tem algum problema mental, tá ligado? Sei lá. Respeitar, né, mano? O cara às vezes é doente, mano. Vai, tô moscando. Carinha chato esse, mano. Puta que pariu. Sabia que ele ia agarrar. Nossa, pega a nuvem, já foi. Pra fazer o teleporte nesses bagulho dele, ô? Ah, não tô nem conseguindo defender, mano. Segundo pega, não tem jeito. Que isso, o cara levantou no Fatal Blow, mano. Perdi de novo, mano. Do mesmo jeito da outra. Deu não, rapaziada. Que merda, mano. Ah, eu não vi que ele tinha barra. Achei que não tinha. Eu não, galera, eu vou encerrar, mano. Tá bom por aqui. 3 horas de live, eu preciso cuidar das coisas aqui em casa. Não deu, Tatiane. Perdemos as duas, hein? Rapaziada, tenham todos uma boa tarde, tá? Doente, sim, desprovido de cérebro e... É um acéfalo. Ah, o cara é... Mano. A melhor coisa é ignorar, mano. Eu só tô comentando aqui porque o Brian falou aí, tá ligado? Ele é adolescente com mentalidade de criança. Retardado. Mano, é melhor não dar atenção não, Brian. Eu bloqueei, tá ligado? Porque senão eu ia falar coisas, né? Gente, vamos aproveitar que acabou, que eu acabei aqui. Vamos seguir meu canal lá no YouTube. Todos vocês estão me assistindo. Tem 40 pessoas no Tec-Tec, 14 no Face, 4 e 4 lá na Roxa, mano. Não custa nada vocês virem aqui, ó, procurar o Cicatriz Games. Aí, ó. Cicatriz Games. Wander Mariano, salve, meu amigo. Obrigado pelo like aí, ó. Tem 641, preciso de 1000, rapaziada. Então, me ajuda lá, galera. Ó, 642 agora. Eu vou usar o banheiro, quero ver quantos vai ter quando eu voltar, hein? Deus abençoe.
Deixa eu ver se o pessoal teve a humildade lá. Se seguir lá, meu bom. Valeu, mano. Ativem as notificações também, galera. Não é só seguir, não. Senão vocês nunca vão ver um vídeo meu, mano. Deixa eu ver. 645, é isso mesmo que tá ali? Tô nem vendo. Deixa eu desligar o play aqui. Segue lá, galera. Ainda dá tempo. Vamos trocar ideia um pouquinho. Eu converso com vocês, dou conselho. O maior conselho que eu dou pra vocês é torne-se apoiador do trabalho do Cicatriz, tá ligado? Envie seu Pix aí, suas estrelinhas. Ativem todas as notificações. Kung Lao, outra hora nós vemos isso aí, ô Vlogs do Apollo. Eu não sei jogar com ele, mano. Aí, ó, segue aí, família. Ainda dá tempo, mano. Vamos ficar aqui um tempinho chorando. Segue nós, família. Segue nós, mano. Segue nós, pô. Não dá nada. Segue nós, ó. Vem aqui, ó. E não dá pra mim. Cadê? Não mostra o sino pra mim, né, mano? Se desce. Denunciado. O quê, mano? Segue lá, galera. Segue lá, mano. Segue essa burguela que eu já tô perdendo a paciência, mano. Ô, caramba. 645. Vai parar por aqui, né? Vocês é desses, né? É, eu não vou jogar mais não, mano. Eu já tô 3 horas jogando, gente. Eu vou fazer o seguinte, eu vou encerrar aqui no Face aqui, ó. Primeiro, obrigado quem seguiu lá, tá? Vou mandar um gank pro nosso amigo aqui no Face. Esse aqui nunca vem na minha live, então não vou mandar gank não, mano. A gente tem que dar valor pra quem dá valor pro nosso trabalho. Outros streamers que não dão valor pro nosso trabalho, você não tem que ajudar, porque o cara não te ajuda. É, rapaziada, vou mandar vocês lá. O cara tá jogando Super Mario Bros 2. Olha que da hora, mano. De volta para o passado. Vão lá, dêem um salve lá por mim, tá, galera?